Sou Vânia Tironi e hoje eu trago mais uma dica para você. Como acabar com aquela tosse não secretora. Vânia, o que é tosse não secretora? É aquela tosse que você não solta catarro, que não tem meleca, ok? Então aqui tem a clavícula esquerda, a clavícula direita e no meio tem o início desse osso aqui que chama externo. Pegue o dedo, ele cabe exatamente aqui, ó, tipo um V, tá? Aperte com bastante força para baixo e segure. Vânia, quanto tempo eu devo apertar? Até parar de tossir, simples assim. Espero que goste da dica e lembre-se, o poder está em suas mãos. Até a próxima!